Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos à parte 13 do detonado completo de Crash Bandicoot 4 It's About Time. E hoje, galera, chegamos aqui na pior fase do jogo, tá? Eu achava que a pior era aquela fase, e essa aqui é a pior de todas disparadamente, tá? Crash Gold, também conhecido como Crash Landed na versão inglesa do jogo, né? Na versão original. E sim, isso é uma referência ao jogo cancelado do Crash, aquela coisa toda, né? Pois bem, essa fase é uma bosta. Mas também tem um outro nome pra essa fase. Qual? Crash 4, a ira de... Não entrei na fase, tchau. O bom é que depois dessa fase vai ter uma parada que vocês vão adorar, tá? Isso eu garanto com toda certeza do mundo. Você já até sabe o que eu tô falando, né? Só fala uma outra coisa. Você vai precisar da gema azul nessa fase. Puta que pariu. Eu acho que eu não vou tentar pegar todas as caixas aqui não, velho. Tenta, tenta. Não vou pegar. Porque eu não vou conseguir não morrer pro polar, não, velho. Não, primeiro que não tem o polar. Segundo, cara, não se põe pra baixo. Os inscritos estão te apoiando. Ah, tão. Ri pra cacete que eu não morro. É, isso aí é um outro detalhe. Ah, inclusive... Você esqueceu disso. Eu esqueci disso. Ó, agora a gente chegou num planeta distante. Eu achei da hora a estética disso aqui. E esse começo aqui, inclusive, é uma referência a Snow Gold Crash 2, tá? Para os mais fortes aí pegaram essa referência, ó. O layout desse começo aqui é exatamente o mesmo da Snow Gold Crash 2, velho. Exatamente o mesmo, sem tirar nem pôr. Bem específico, né? É. E essa fase aqui provavelmente é a maior fase do jogo. Até onde eu sei! Aí, tem cuidado que tem bastante inimigo tentando te matar, tá? Como o Puma falou, nessa fase não tem o polar, mas não significa que não vai ter montaria! Já começou bem, né? Ó, quando você pegar a máscara... Ai, cara, cuidado com o Patrick Estrela aqui, ó. Quando você pegar a máscara de inverter a primeira vez... Você vai descobrir aonde está a gema. Ok. Porque essa gema eu descobri na cagada e é ridícula também. A cena do procurando o emo! Não tem caixa aqui não, né? Não, até onde eu sou. Já começou bem, né? Essa fase é legal pra caralho, velho. Uma bosta. Mano, é linda, mano. Parece um monte de macarrão, velho. Um monte de macarrão na sua bunda. Não, os macarrão aí, mano. Bem que parece uns pintos. Uns pintos. Que? Continua jogando aí, tá? Ah, eu agora eu vi o que você disse. Não, que pariu. Ó, eu não vou nem comentar, não vou nem comentar. É, só que diga o seguinte, o meme do mijo agora tá fazendo mais sentido do que nunca. Obrigado. Oi. Pensa assim, essa fase é bonita, é gratificante, é linda, não é não? Você acabou de dar dois motivos pelo qual... Nossa, as tartarugas aparecendo. Você deu dois motivos pelo qual a fase é boa, certo? Um é que é bonita, que não é mentira. Outro é que é linda. Ah, dá pra matar a estrela. Ah, não, é que você levou hit. Outra que é linda. E outra que é gratificante. Gratificante é mentira, não é. É sim, que mano. Que é bonita e linda é verdade. Ou seja, só tem um ponto positivo nessa fase. Que é bonita e linda. Não, são dois. Não, se você é bonita, é linda, velho. É uma questão de beleza. A pessoa pode ser bonita e não ser linda. Como? E aí? Não é, mano. Vamos perguntar pros psicólogos aqui do canal. Tá bom, então. Você é doente. Só queria falar isso. Vai, mano. Bom, pelo menos a gente tá chegando no primeiro checkpoint. Essas crateras parecem um... Puma, para de falar essas porra! Não vou conseguir mais ver essa fase bonita. Aqui, aliás, não parece um cu, parece outra coisa, mas não vou falar. Olha a primeira montaria que chegou, velho. E a única montaria da fase, tá? Essas fases de montaria, eu lembro que não são tão difíceis assim, tá? Essa não é a única não, tá? Eu sei! Tem um mil... Ah, tá bom! Você tem que subir agora, sobe. Ah, não, era pra descer. Subir no próximo trecho. Obrigado, Puma! Eu confundi! Todo mundo confunde as coisas aqui. E Puma, dá um nome pra esse alien aqui, na moral. Dá um nome pra... Dá um nome pro alien. Pra esse bicho aí? É, pro alien. Vou pensar em um nome até o final dessa parte. Chernobyl. Não,
aí agora você tem que subir. Tá. Subiu, quebrou. Corre e pula. Boa, perfeito. Agora, esquerdinha ali, ó, caixinha. Você pulou muito antes, tá? Só te falando. É, por enquanto até que não tá difícil. Eu acho que a única sessão que tem, tipo, quatro caixas, que é a parte bosta mesmo do rolê... É a final. É a final. Mas só pra te falar que não é a pior parte das quatro caixas, não, viu? Dessa fase, você tá falando? É, não, não é não. A parte que tem as plataformas lá que você tem que escolher onde cair, que é foda. Ai! Calma, essa parte até que é fácil. Ei, esse, eu acho que esse dinossaurinho... Não! Ah, é aí, ó. Nossa, você vai cair até... Cair até amanhã nessa bosta desse buraco de merda aqui. Ah, ali, você tem que... Quando chegar naquelas plataformas da tartaruga, a última caixa, você tem que dar um boost e pular. Tem uma caixa de vida na esquerda, você pula e cai direto nela. Peraí, como é que é? Naquelas tartarugas, você tem que, tipo, seguir lá a rota certa das caixas, que é direita e outra no meio. Só que no... Só que no final vai ter uma caixa de vida numa plataforma esquerda. Você tem que, tipo, correr e pular nela. Entendi. Tipo, você não vai pulando nas tartarugas, não, porque senão dá bosta. É isso aí. Ah, velho, nem deu pra ver, mano. Jogo lixo. Ah, não, não é aí, não. É não, mano, é no outro trecho. É que essa montaria é mais curtinha. Nossa, feio. Essa parte pra mim era muito mais treta do que a. Essa última caixa especificamente. Era muito mais treta de acertar. É só você não pular. Simples assim, velho. Mesmo não pulando. Oh, parece umas azeitonas, velho. Ai. Ô, Gabi. O quê? Eu acho que essa tem o potencial pra ser a melhor parte desse detonado inteiro, né? Não, o que que você acha? Beija meu traseiro. Vou chorar, velho. Ô, Gabi, eu acho que estamos diante da melhor parte desse detonado. Não haja? Não. Eu acho que sim, cara. Sabe? Porque é a ira de corte. Bom, pelo menos eu tenho uma máscara aqui. Uma máscara não vai fazer muita diferença. O problema aqui é perder caixa. É, você tá ligado que você pode pular mais baixo aí. Não é pra subir, filha da puta! Você acha que eu quero subir, véi, inferno? Eu acho que você quer, porque você fica na esquerda, você fica na direita. Eu vou ficar me matando aqui por 40 minutos nesta bus. Gente, tem o potencial de só ter essa fase nessa parte, tá? É, eu não duvidaria, na real. Ó, você sobe na próxima só. Eu sei. Você tem certeza que você sabe? Ah, você pode pular mais baixo com esse dinossauro aí, tá? Que é só você dar um toquinho no X. Se dá um toquinho no X, ele pula mais devagar. Mais baixo, na verdade, mais devagar. Ah lá, como que eu não tomo hit nesta bunda aqui? Ah, eu não pergunte isso, velho. Ó, é só você direitinha, não pular. Só você direitinha. Não pular direitinha. Pronto, foi a primeira parte. Aí ele vai embora, essa piranha. Ai, meu Deus do céu, Gabs, essa gema azul é uma bosta, velho. Sério? É uma bosta, velho. É, isso aqui eu nunca vi, então vamos conhecer agora. Nossa, é um cocô, velho. Sabe o que é um cocô? Isso também. Sabe o que é um cocô? É um cocô. Não, cocô é o que eu tô jogando agora. Ó, calma. Quando você for descer, não desce com tudo, que vai ter aquelas bagaças de choque no final. Então desce devagar. Falei. Aí você faz isso mais umas vezes aí, ó. Ok. Isso. Dá dois pulos. Aí, pronto. Agora. Ah, não. Ativar o ativador é mais na frente. Não quebra as caixas aí. Tá. Que fica mais fácil pra você voltar. Porque elas tampam o fogo. Tá, quebrei uma sem querer, mas uma. Ah, tudo bem. Uma só não é grande problema, não. Agora é só voltar. E não quebra as caixas. Calma, pô. Essa não é a parte difícil, Gabs. Ah, até por enquanto tá ok. Pelo menos só é curta. Enquanto, tá? Curta é. Mas a parte final é uma bosta. Puta que pariu, que porra é essa? Não, isso é fácil. É só você deslizando, pulando no final. Isso aí, isso é de boa. Calma, você não precisa nem dar pulo duplo, não precisa dar rasteira nem nada. Deixa a escorregada te levar. É, mas você fazendo isso aí, a chance... Gabs, você tá pulando muito antes.
Isso. Okay. A luzinha é boa, pelo menos. Espera o foguinho safado. Calma. Ah! Tá, aí que é a parte bosta. Calma, calma. Meu calma, Deus! Calma. Você vai ter que fazer o seguinte: não tenta seguir a rota desses bichos, passar entre os bichos. Você pode pular por cima deles pra pegar as caixas, que é o jeito melhor de você fazer isso. Entendeu? Caralho, nem parece que vai dar o cu. Vai, Gabs, vai, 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 vai. Vai. Caralho, jogou muito. Você passou Nossa. De primeira. Eu morri mais de 10 vezes nessa parte. Caralho, GG, velho. Safado do inferno, mano. Essa parte é muito desespero, que não para de ver essas porra. Nem sei o que é isso, velho. Mano, sabe o que é bizarro? Eu sonhei que eu tava pegando as relíquias perfeitas, pra você ter uma noção como que tá a situação desse jogo maldito, velho. Olha, Gabs, eu vou te dar uma salva de palmas do Tocantins inteiro, que você foi muito bem nessa rota. Porra, valeu. Foi de prima, né? Caralho, velho. Eu levei mais de 10... Não, mais de 10 não. Eu levei umas 15 tentativas pra fazer esse final. Bom, você me ajudou, então o crédito parcialmente vai pra você também. Senão eu ia ter morrido na primeira porra lá. Tá, cuidado com isso. Bababá! Esse bicho parece o peixão do Procurando Nemo lá, velho. Parece aquele peixe lá da Deep Water lá, tá ligado? Filho da porra, velho. Nossa, peraí. Não, é só você ir dando uns pulinhos que a coco vai parando. Entendeu? Ah, pelo menos isso. É, o bom... Mano, isso, essa geleca não parece aquele bagulho do gato, velho. Bagulho do gato? Do filme do gato. Do Mike Myers lá, que ele... Vocês adoram fazer bolinhas. Aff, mano. Aí sai essa bosta aí, velho. Nossa, esse bônus é uma porra, velho. Ó, seguinte. Você tá com o Ikaika, tá? Só te falando. Ok. É, aí você tem que ficar invertendo aí, ó. Pra pegar as umpas. Você pega uma de cada vez, mas é melhor pegar as duas ao mesmo tempo, que aí vai sair fogo de baixo. É engraçado fazer isso. Nossa, entendi. O fogo ele vem muito instantâneo, velho. É, não, isso não era pra acontecer, mas beleza. Tá, é, ó, normalmente... Você... Tá. Você aciona, aciona essa exclamação. Pode acionar. Ah. Não, pera. Ah, não, tá. É que você não vai ligar da zumpa mesmo, então beleza. Não, caguei pra zumpa, foda-se. Tá, agora você vai inverter pra cair ali onde tá aí, ó. Aí. Agora calma. Essa parte meio tretinha, porque você tem que. Você vai ter que dar uma rasteira e passar por essa caixa de pulo. Tem que ser rasteira, porque senão não dá tempo. Peraí, eu tô meio confuso, calma. Você tá me confundindo. Eu tô te confundindo, eu tô tentando te. Isso tá me confundindo? Uhum. Ok. Pronto, pronto, calma. Nice. Agora calma, calma. Pode acionar essa TNT aí, desinverte. Isso, fica aí, espera a TNT explodir. Tá, agora. Você sabe o que você tem que fazer ou não. Sei. Isso. Gira, gira, gira. Perfeito. Tá, agora você vai desinverter e ir por baixo. Nossa, isso aí é, mano. É muito buga de cabeça, velho. Mas esse bônus é lindo, velho. Olha isso, mano. É bem bonito, mano. Parece um filme da Pixar real, velho. Esse planeta. Esse planeta. Calma, calma. Espera, ó. Agora, uma boa dica. Ai, caralho. Uma boa dica é você tentar cair em cima da exclamação ali, que é o ativador, tá ligado? Tá, deixa eu tentar então. Pera aí. Ai. Tá, agora você pode fazer o seguinte, você quer as umpas? Não. Será que você... Você segurou o X, né? Não. Eu só pulei. Eu pulei já pensando, eu não vou segurar o X pra dar certo, mas não deu muito certo, né? Então faz o seguinte, então. Deixa eu chegar naquela parte que eu vou te orientar de outro jeito. Vou fazer um de cada vez agora. Ah não, mas não vai dar pra fazer o de cima. Ah, agora o fogo não veio de uma vez. É só pra me fuder! É, se você quiser as umpas, você espera. Ou não, né? Foda-se, pra que as umpas, né? Essa parte é meio tensa, né? Essa daí, ó. É porque o fato de estar de ponta... De ponta cabeça! Te confunde? Me confunde o fato de estar de ponta cabeça, não sei explicar. Minha cabeça não aceita bem esse fato, tá ligado? Se prepara que a Cortex Castle vai ser basicamente só isso aí, velho. Não tem problema. Ah!
Isso foi muito bom, cara. Isso foi muito bom. Não foi, não. Ai. Olha, parece um, mano, parece um salgadinho gigante pulsando ali atrás. Parece um dedo, velho. Lepro. Deixa eu parar de falar pra não dar merda aqui. Essa porra é muito engraçada, velho. Agora foi certo essa merda. É, então. Da outra vez não sei porque não foi. Se você não quer. Eu já entendi, pô. Pera aí, acho que dá pra vir direto aqui, né? Não dá. Ok. Não dá. Não dá. Pera. É, ali eu acho melhor. Não, deixa você chegar lá primeiro. Zibeto, lá. Agora foi safe, pelo menos. Tem que lembrar que você escorrega nesses lugares, é isso que é foda. Tá, eu acho que eu sei o que eu vou fazer aqui, na real. Pega as de baixo primeiro. Quer pegar as umpa de baixo primeiro? Aí você cai. Aí você cai ali e desinverte. Aqui, ó. É, pode ser isso. Não, é que eu fiz merda, que eu tinha esquecido de apertar o botão, tá ligado? 6. Acho que vai quebrar uma só na outra ali agora. 8. Não, foi rápido. Calma que você escorrega aí. Tem que ser rápido aqui. Ó, calma. Espera. Isso, boa. Aí desinverte. Pronto, nice. era isso que eu ia falar pra você fazer. E agora você vai fazer o seguinte. Você vai... Calma, ó, eu vou te explicar. Você vai quicar na caixa de umpa, é de baixo ali, e desinverter de novo pra você ir quebrando, entendeu? Ou eu posso fazer isso aqui, ó. Eu pensei numa outra estratégia, você me permite? Pode fazer. Você vai por cima. Calma, confia. Tá. É, ou isso também. Eu sei, ficou caixa, aí eu volto e pego agora, entendeu? Nossa, é. Então pode ser também. É, foi mais safe, eu acho. Não. Parece uns pintos, então. Para de falar dos pintos. Pronto, saímos do bônus. Ok, esse bônus não foi absurdo, não. Não, ele só é confuso. Muito confuso. Cara, agora você tá pronto pra jogar de ponta cabeça? Ah, eu sempre tô pronto. De ponta cabeça, o bom nesse jogo é que não confunde tanto, tá ligado? Ele só me buga um pouco, mas... Ó. Calma. Isso, desinverte aí, tá? Ah, não, miserável. Tem caixa ali. Que miserável. Os caras escondem caixa até aí, velho. Tem que ir por cima, não, será? Não, tem que ir por baixo. Não dá pra ir por cima, não. Tem parede visível. Ah, tá. Ah, legal, tem máscara. Desinverte. Dá. Calma. Tá bem. Esse não pode quebrar, né, Douglas? Pode? Sentou, gostou. Nossa, mano, parece. Realmente parece um cu. Tá, vambora. Uou! Não! Acho que é aí a gema. Não, calma, sai daí! Eu tô escorregando, velho. Nem vi que eu tava escorregando essa bosta. Tá, beleza. Ah, é, aí dá umas escorregadas, não sei porquê. Ah, a estrela do mar. A estrela do mar é o Patrick. A estrela do mar carente. É, pronto, gado. Você não vai acreditar, mas a joia está aí. Puta, lá vai... Ela tá pulando demais, velho. Você não entendeu onde tá, né? O quê? Tá aqui embaixo? Desinverte. Inverte. Volta. Cuidado com a... Beleza. Desinverte. Aí, achou. O Gamba, vamos! Não, ele não mata. Ai, o Gamba não mata. Calma. Tá, agora... Achou. Filha da puta, tá? Agora eu tenho que ir. É só descer aí, só. Só descer. Cuidado com o bicho! Calma! Você é muito desesperado, véi. Lógico, essa fase me desespera. Ó, vamos lá. Pum! Desinverte da tela do outro, não. Calma! Eu falo a palavra, depois eu falo um dialeto russo aqui no bagulho. Eu não vou mentir, essa fase tá bem legal. Não vou mentir. Ô, Gabi. Cara, para de deslizar que nem uma filha da puta! Ela não para! Ô Gabs, olha as estrelas do mar carente ali, o zoião ali te olhando. Tô ali, vendo essas... olho, eu te olho. Ela não para de deslizar no ar, que porra é essa, velho? Mudou a mecânica do nada, essa merda? Cara, ela não para de deslizar no ar. Mas pior que isso aconteceu comigo nesse trecho também. Mano, que merda, aquele trecho tem groselha, gonorreia no ar, velho. Mas você gosta de gonorreia? Não precisa pegar de novo, não, né? Não, pelo amor de Deus. Mijei na minha boca.
Vai devagar, tá? Cara, esse trecho é bugado, brother. Esse trecho específico é mesmo. Porque não, não era pra acontecer isso. Não era pra acontecer isso não, velho, o que tá acontecendo. Por isso que eu fiquei porra. Não, então. Porra. Por que eu fiquei distraído pra porra, isso que eu falo. Cuidado, pessoal. Ah, é, agora, agora desbugou. Agora desbugou. Aqui eu tava escorregadinho. Tá, você sabe o que você tem que fazer, né? Claro, faço. Isso. Mano, é muito bom fazer essas músicas ao contrário, fera. Isso me deixa com mais medo ainda, na real. Ó a fita aqui. É, que tá cacete. Que ali, ó, que bonito. Não, é só seguir aí. Você vai ter que desinverter ali embaixo, ali, ó. Não assim, né? Tem que desinverter antes de cair do lugar. Ah, voltou pra caralho naquela parte de bunda, velho. Ô, cara, desliza no limão aí. Eu tô com saudade da dos balões estourando. É, manda um SMS pra ele, então. Os balão mas lá. Mas e a estrela do mar carente aí, ó, deixa eu olhar. Olha os olhinhos aí, estrela, ó. Estrela, não, é a estrela do mar, mano. São os Patrick, mano. Pô, o Patrick não é escroto igual essas estrelas, não. Ué, mas a história que ele conta é escrota e todo mundo morreu. Não, não é escroto, isso é a realidade. É o destino. Essa música ao contrário. Desinverte, é, caindo, desinverte. Ih! Tá, tá, mas... agora você sabe, né? Sim, você vai ter que inverter porque tem caixa lá no topo. É muito filha da puta essa caixa. Isso aqui esquenta. É o forno. O forno, o chão, não, é o forno. Mas você não morre por isso. Ah, não? Acho que não. Não sabia não, pô. Peraí, peraí então. Calma que tem coisa aqui. Ok, nessas horas o duplo pulo ajuda pra caralho. Ajuda bastante, né? Calma que você vai. É, agora, agora eu fiz totalmente errado. Desesperado. Tá, essa próxima parte eu entendi o meme já. Isso que você falou, não morri. Aí, ó, ó. Caralho, isso que é verdade, eu não acho que eu fiz isso não, velho. O que você fez? Eu não pensei em outra maneira de passar isso aqui, na real. Ah, eu vou lembrar o que eu fiz, velho. Mas será? Ó, o zoião! Gabi, você tá pronto? É a última parte, né? É a última parte. Outra. Bora, então. Ah, agora que vai ser a bosta, velho. Ah, mas tem checkpoint no meio, não tem? Tem checkpoint no meio. É, menos mal, então. Tem um checkpoint antes do final pelo da menos, fase. Pelo menos essa música é legal. É, a música é da hora, pelo menos. Tá, vamos lá. Tá. Pulou? É, vai por cima aí, boa. Por baixo, né? Ah, por baixo. Ok, nice. Ó, quando tem só duas caixas, não tem tanto problema! Nossa senhora. Tá, esquerda. Ah, era... Eu deveria ter caído normal. Era aí, ó. Entendeu? Você corre e pula aí direto, entendeu? Ah, saquei, saquei. Tem que correr e pular que você cai na caixa ali certinho, entendeu? Tá. Era esse trecho que eu tava falando. A música é legal dessa parte, velho. A música é legal pra caralho. Não é a mesma música da fase do Polar, não, né? Não, não é a mesma. É diferente. A do Polar é uma música mais maluca do que essa. Essa daí é uma musiquinha de Oeste. Pera aí, eu esqueci o que eu tenho que fazer aqui. Ah, tá. É só não pular aqui, certo? Não, não pula e vai à esquerda. Isso. Mais pra esquerda. Corre e pula. Boa. Perfeito. Nice, nice. Agora fica na esquerda. Caralho, eu nem tinha visto aquela caixa de blusa. Isso, boa. Direita agora. Aí, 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 calma. Checkpoint, né? Só seguir. É, checkpoint, checkpoint. Nice, ok. Tamo safe. Agora que é o pandemônio lascado. Ó, tinha esquerda ali no... É aí, ó. É essa parte que você falou, né? Não, assim... caixa ali, ó. Eu pensei em quatro caixas alinhadas, na real. Tipo, essa aqui eu acho que é só ir pro lado, né? Esquece o que eu falei. O que você fazendo? Você tem que começar a ir pra direita, né, tá ligado? Rapidão, ó. Quase, ficou uma. Mano, essa parte é muito escrotamente escrota, velho. Tá, foi, boa. Foi. Ó, direita, vai, aí é tranquilo. Ó, a música para agora. A gente estranhou, a gente achou que era bug, mas direita, não ó, é. Direita, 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 direita. Não é bug, tá? Isso aqui boa. Faz parte do jogo. Mas parece bug. Parece. A gente achou real que tinha bugado feio. Aí, ó, peguei todas. Esquerda okay. Aí. Que pariu, velho. Pelo menos o checkpoint aí do lado. É, pelo menos. Agora que a parte esquerda, fica esquerda. Ixi, tinha a caixa no...
casa da guerra! Esse bicho é troll, porque ele muda. Ele parece. É, ele muda na última hora, cara. Tal. Ele é muito safado. Agora aí que é foda. Agora, né? É a parte creepypasta, não tem música, não tem nada. Ai, a caixa, eu vi ali. Você esqueceu de pular, é? Não, você não viu a caixa, né? Você não viu a caixa? Isso que é verdade ou você quer que eu minta? Pô, mas por isso que eu tô sempre perdendo uma porra de uma caixa, velho. Não, não vem falar que eu tenho alguma coisa a ver com isso, não. Olha aqui a caixa, porra. Tá, confesso que essa foi uma das que eu perdi. Pera, você perdeu caixa nessa... Eu perdi. É aí por cima. Direita de Avedon! Calma. Tá, agora você vai... Isso, vai só... Segue aí. Esquerda. Esquerda. Isso. É, pela rota certa. Desvia disso aí. Essas caixas. Essa? Mas eu acho essa daí... Gabs, é só você ficar no meio, velho. É só você ficar no meio que você quebra as quatro caixas. Gabs, eu vou te falar, eu... No meu, eu acho que tinha música nisso daí, não tinha não? Não. Eu vi até em outros vídeos, nenhum tinha música, velho. Eu fiquei em dúvida também. What the fuck, mano? Que bizarro. É muito bizarro. Parece que dá bugar! Parece que dá bugar! O Gabs pensa que é o crush lá, velho. Que é meu nome, velho. Ok, confesso que essa fase aqui não é a pior fase de montaria, não. Ainda bem que é a última desse jogo maldito. Mas não é, não é a pior, não. Eu acho mais fácil essa do que a do Polar, pra ser bem sincero, viu? Porra, mil vezes mais fácil, cara. Porque essa aqui, as caixas estão tudo espalhadinhas, tá ligado? Não tem quatro caixas. Do Polar só tem as quatro caixas juntas. E a... É que o Polar é muita montanha de caixa e ao mesmo tempo, tipo, é muito preciso a rota. Achei que você ia falar muito prestígio. Depende, você quer uma pedida de prestígio? Quero. Mas você é cheio de fine? Quero. Ó, direita. Tem que subir. Eu não vou falar nada porque eu errei muito essa daí também, essas duas aí, ó. Caraca. Eu não sei, parece que a câmera trola, eu não sei explicar, velho. Algum bagulho acontece, tá ligado? Que tipo, faz você errar. Eu acho que quando você sobe, a sua tendência é ir pra esquerda pra escapar do bagulho, mas você tem que, tipo, ir pra direita, na real. Que eu sempre tenho que ir pra esquerda. Direita. É pique isso, é tipo meme. Calma, calma. Não tá certo. Aí, o maior problema nessa parte inicial... Ó, só ir pra direita, eu já peguei. GG. O maior problema desse trecho aí no início é você decorar ele. Tipo, você, realmente. Primeira é praticamente impossível, tá ligado, fazer isso aí. Se você não sabe onde tá as caixas, é impossível. Vai, joga no meio. Boa. Isso. Aí, acho que você tá certo. Entendi. Eu honestamente não sei porque eu fiz isso. Eu ia te perguntar isso agora. Por que que você fez isso? 23 mortes. Pena que não é 24. 69 mortes! Mas tudo bem, essa fase aqui até que tá bem tolerável, na real. Bem mais tolerável do que eu lembrava. Eu achava que essa era a pior fase do jogo. Filha da puta! Não fala isso não, porque ela ainda pode virar uma fase ruim. Não, mas eu espero. Mas eu espero que não. Entendi. Gaves. Eu acho que eu vou pegar a gema das três mortes aqui, hein? Ah! Uma outra tentativa. Obviamente. Ô, Gaves, olha os crush aí, velho. Essa tartaruga do Nemão, velho. Bota o dedo no cu do Nemão pra ver se ele grita e chama o pai, filha da puta. Que isso, velho? O Nemo é um filhote de peixe palhaço, mano. Só porque não sabe contar piada. Verdade. Só o PC Siqueira não pode fazer isso. Joga no meio. Tem a do molusco que passa tá pequeno no mar. Ó, esse molusco que é o problema. Não! Não! Olha lá, Puma, tá vendo, velho? Não adianta, cara. Não adianta, agora você sabe que eu também comi uma zona. Ah, vai se fuder, velho. Eu não posso falar nada porque eu também perdi caixa. Só que eu perdi muito mais do que você. Tá desanima de jogar essas merda, velho. Vai tomar no cu, cara. Mas o jogo é muito bom, velho. Só não é melhor que ele de Cortex. Mas é muito bom. Não, pera. Pensa assim. É, agora você vai relaxar um pouco. Porque agora você sabe o que vem, né? As próximas fases eu não vou tentar pegar todas as caixas, não, cara.
As do futuro não é, vai? É, tira essa merda da cabeça, não vou tentar pegar as caixas, não. Mas você vai deixar pra depois, mano? Vai ficar bem mais treta dependendo. Eu vou ter que pegar depois de qualquer maneira estas bostas, Puma. Não adianta eu ficar meia hora na porra da fase agora pra não pegar nada. Não adianta. Mas você vai pegar... Ah, eu acharia melhor tentar, velho, pelo menos já de primeira. Não. Não, as próximas eu já decidi. Eu vou fazer normal os bagulhos, foda-se. Ah, eu acharia melhor tentar já na... Não. Tentar na... Eu acharia melhor já tentar na primeira pelo menos uma vez. Que foi, heroína? Não deu conta sozinha? Solta ela! Quando eu matei os amigos dela, os gritos que ela deu foram perfeitos. Hã? Deliciosos. Exato. Não! Vamos deixar interessante. Oferecer uma oportunidade. Vamos ver como vocês se viram em grupo. É agora fodeu. Acordem. Sigam. Ok. Você quer explicar o que tá acontecendo? Não, explica aí que eu tô comendo. Ok. Bom, basicamente os trofes eles mandaram a gente pra outra dimensão e agora a gente precisa voltar e enfrentá-los, tá? Essa parte é extremamente psicodélica, extremamente tensa também. Eu fiquei muito tensa a primeira vez que eu joguei. Só que tem um esquema. É, tem um esquema aqui, tá? Não tem caixa, não tem nada porque é chefe, mas antes do chefe, vão ter algumas frutinhas pra você pegar. Pega todas. Todas. Todas, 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 tá? Vocês vão ganhar um troféu por fazer isso. Eu achei que eu tinha morrido. Ó. É fácil. Essa parte me dá um pouco de medo até agora. Eu não sei, é muito tenso, é muito pesado, não sei, velho. Não tá vendo. Parece tipo que você vai morrer, tá ligado? Aí, ó. Não, é filosófico. Aqui, ó. Tem que trocar com a máscara pra pegar todas, aí que vem, ó. Aliás, tem um jeito de você saber se você perdeu alguma, que se, tipo, a fruta maior, ela talvez não abra ou a frase não completa. Você vai pegando e vai saindo umas frases na tela. Sim, sim. Então você tem que ver as frases todas certinhas, aí você vai pegando as frutas. É. Aqui, ó. Pegamos! Olhem a surpresa! Pois é. Melhor easter egg do jogo, velho. Isso só acontece se você pega todas as frutinhas, tá? Eles colocaram o easter egg do WoW. E se você for com a Coco, tem outro easter egg, inclusive. Agora fodeu. Esse chefe é massa, esse chefe. Esse chefe é muito louco, tá ligado? Tem gente que tem de estimação. É o casal dos troféus, mano. Eu prefiro as aranhas. Aranha não, aranha não, aranha não. A Irira, mano, a Irira. Nossa, é só você ruxar, basicamente. Elas são tão eu acho que você tá indo muito na ponta. Ok, nice. Nossa, você acionou muito errado isso. Tantas patinhas pra arrancar. Caralho. É, eu ia tentar chegar na outra plataforma, mas era muito longe. Aqui não você tenta perde... rushar demais, tá? Aqui você perde um pouco a noção do espaço. Ué? Caralho! Meu Deus do céu. Isso foi bom. Calma, calma. Ok. Tá safe! Pera. Já desativa você. Já. Ah, é verdade, eu tinha que desativar um você pouco. Você não antes. Precisa usar
todo o tempo que a máscara fica parando o tempo. Você usa até passar um pouco, depois você para, desativa e ativa de novo. Pera. Nossa senhora. Tá, isso foi muito errado, isso foi muito lixo. Esse chefe aí. A parte que mais me confunde não é nem essa, é quando é a segunda parte. Por incrível que pareça, a parte mais treta é justamente o primeiro hit dos trofe. Eu acho, pelo menos. Ah, eu achei que foi uma parada! Trolei! Volt trolei! Isso foi muito Volt trolei, velho. Até que a parte dos trofe lá eu acho até que relativamente fácil. A da trofe mulher eu não acho, não. Aquele choquinho que ela joga engana, velho. Isso. Agora bom, sim, agora nós fez o mesmo. Beleza, chegamos. Pelo menos aí é checkpoint. Esse trofe, esse chefe, ele é muito mais. Ele é muito mais, tipo, pesado, entre aspas, do que os outros chefes do trofe, tá ligado? Tipo, ele tem muito mais peso. Assim? É. Tá safe. É só você fazer isso aqui, ó. É easy peasy, tá ligado? É que eu trolei pra caralho lá. Você tem que tomar. É, tem que tomar um certo cuidado quando você trocar, tá ligado? Aí. Agora corre, agora corre. É agora essa, corre. Essa parte que pra mim buga um pouco. Aí, ó. Tá vendo? Os lasers dela faz uma pontezinha, tá ligado? Isso me confunde. Aí, ó, viu? Ah, era pra dar rasteira. Caralho. O do trofe é fácil quando ele joga as bolinhas, porque não tem essa correntinha. É só as bolinhas. Oh, que infeliz. Ai, que vagabunda. É engraçado pensar que isso aí, essa trofe mulher foi revelada no primeiro, nos primeiros posters do jogo. Foi umas artes que vazaram no evento, né? Uma parada assim. É. E a galera achou que ia ter um redesign do trofe, que esse era o trofe na real, mas não era, tá ligado? Já pensou? Vem, então vem, Sotara, vem. É, mas eu acho que não ia ter, porque o trofe ele é muito caricato, é tipo, é um Jafar, velho, é o único Jafar do jogo. É o único Jafar. Essa parte é muito mais de boa, tá vendo? Já era, terminamos. Pois é. Fácil como comprar pão na padaria por 10 centavos. Eu acho que o pão individual é 10 centavos, né? Não sei. Conseguimos! É, conseguimos. Nice! Jogo zerado. Não deu conta de uma tarefa tão simples como essa? Porra! Eu não preciso mais da nossa... Tomou a rabada. Pois bem, vamos tapar esses buracos. Essas máscaras são muito bonitinhas, né? Tá lá, resolveram bem. Então, eu me diverti a beça. Mas sobre a minha volta... Ah, é? Agora que resolvemos tudo, podemos te levar aonde e quando quiser. Depois do descanso. Por enquanto, só posso nos transportar para a capital culinária do universo. Cidade Neon. Carinha dele. Elas são muito fofas, velho. Nachos. O cara não fala nada, velho. Bom. Não, e o Akano ele quase não sorri. Só aí que você vai ver assim, tipo. Né? Nachos. Bom, tá lá, galera. Tecnicamente, o jogo tá zerado. Só que vai ter mais uns plot twists ainda que vai acontecer, tá? Mas basicamente o trofe. Os trofes, né? Já foram derrotados. E. Agora sim, olha que coisa bonita. Liberamos mais uma dimensão deliciosa. Tem alguma coisa pra pegar aqui, inclusive, nessa fase? Tem uma skin da Coco, mas... Acho que é Coco Motoqueira, eu acho, essa daí. Com certeza. Coco Motoqueira? É porque a Coco também tem uma skin de motoqueira. Não!
Eu entrei na fase errada. Não! Isso, boa, Gabs. Vamos de novo, vamos lá. Todas as caixas, vamos lá. Todas as caixas, vamos lá. Desafio Supremo by Gabs sem morrer ainda. Eu ainda tô puto com isso. Não. Tá o caralho. Tá o caralho. Melhor fase do jogo, gente. Olha aí. Parece até os Looney Tunes, ó. Eu juro que eu tô muito em dúvida das quatro caixas que eu não quebrei, cara. Cara, não faz sentido. Eu também não sei aonde estão as quatro caixas que eu não quebrei, porque eu acho que esqueci o mesmo número que você. Puta que pariu, velho. Que merda, velho. Agora tem que esperar 10 horas de loading pra depois quitar dessa bosta. Não, joga a fase aí, cara. Joga a fase aí, cara. É a melhor fase do jogo. Eu acho que jogar ela, assim, tipo, diretão, morrendo até 3 vezes, deve ser fácil, tá ligado? E a relíquia perfeita? Daí pau no cu seu e da relíquia perfeita. Essa relíquia não, deve ser a pior merda que você vai pegar na sua vida, velho. Bom, eu vou aproveitar que eu quero mostrar uma parada pra vocês, então eu vou entrar aqui nessa fase. Vou com a clássica aqui, velho. Essa Coco Balão tem uma cara de pistola, velho. Pior que ela tem mesmo. Eu não vi o modo inverted desse mundo aqui, então eu vou ver agora, vou aproveitar e vou liberar a porra da skin pra vocês. É só terminar no modo inverted, né? Uhum. O modo inverted mais legal, na minha opinião, é o último. Do último mundo. Por quê? Porque parece um arcade antigo, velho. Muito massa. Caramba, que legal. Tem até umas pontuações, uns barulhinhos de arcade. Pra gente chegar lá, você mostra. Demorou. Daqui a uns 2 episódios, provavelmente. É. Bom, não vai dar pra mostrar a próxima fase ainda nesse episódio, né? Porque senão vai exceder o nosso tempo. Então, dá pra mostrar o easter egg com a Coco aqui, né? Engraçado é que você pega a Umpa agora. É invertido do nossa, é verdade. É verdade, você pega a Umpa, cara. Você pega a Umpa. No invertido você não pega a Pumpa? Como você pegou Pumpa no início, agora você pega a Umpa. Mecaleiro! Esse engine dá um medo, aquele berrando. Mecaleiro! Eu sempre achava que era o Crash quando falava isso aqui na primeira vez. Sério? Parece a vozinha do Crash. Sempre. O Gordon falando uma bad, velho. Você perdeu uma. É, não comente isso não, tá? Ô, Gabi, sabe o que foi melhor? Na live você perdeu uma fruta que foi justamente aqui o portal cospe pra você e você perdeu! É, eu lembro disso. Nossa, qual foi a fruta que eu perdi? Aí quando vai ver é a primeira fruta. O portal te cospe uma fruta de graça, eu perdi. E você, não. É porque você tá na pressa, na adrenalina de fazer de novo quando você reseta depois das 30 horas de loading aqui, tá ligado? É, isso aí é foda mesmo. Aí, ó, essa fruta que eu esqueci. Destruir a própria realidade. Domínio interdimensional. Eu acho que as pequenas, não obrigatoriamente você tem que pegar, mas eu vou pegar de qualquer maneira. Tem que pegar sim. Ah, são todas mesmo? Sim, porque eu acho que não libera a maior, tá ligado? Ah. Tá vendo que a frase vai continuando conforme você vai pegando as pequenas? Sim. Então, você tem que pegar. Então, foi refutado. Essa frase do Cortex é filosófica, né? É assim que as coisas vão ser. Dá uma dó, né, velho? Sempre. Dá mó dó, velho. Eu não sei, eu tenho um misto de sentimentos com o Cortex nesse jogo, porque dá dó dele ao mesmo tempo e depois ele é um puto lixo do inferno. É, obviamente que o plot twist vai ser com ele, tá? E ele é engraçado também. Mas acho que o maior highlight do jogo é o Dingão, velho. O Dingão é mais engraçado. Pegamos, se liga. Confesso que essa versão da Coco eu não conhecia, do meme. Você não conhecia o meme do Ié? Não. Ó a música. São considerados pragas, passíveis de extermínio. Não vou morrer porque eu tô com medo. Ah, que moderno. A música demais. Tem gente que tem de estimação, mas... É, olha a música aí, ó. Ah, morri na parte mais fácil do bagulho. Elas são tão elegantes. O legal é que eles continuam o diálogo, mesmo depois que você morre. Ah, pelo menos tinhas pra arrancar. Entendeu?
Eles atiraram errado ou foi impressão eles minha? Atiraram errado, eles atiraram errado. Que porra que eles fizeram, velho? O laser dourado foi pra... Parece música de Power Rangers, velho. Ah lá, agora foi certo. Essa música... Essa música... Parece música de Power Rangers, velho. Espera. Para de ir. Checkpoint. Vai, de primeira, né, Puma? De primeira? De primeira mais 10, pronto, é isso aí. Não, de primeira, tem que ser de primeira. Tem que ser de prima, de irmã, de tia. O quê? Que mentira, velho. Que mentira, brother. Que mentira. Eu pulei certo e na hora que desacelerou o tempo, o timing foi junto. Corna do caralho. Mas lógico, mas desacelerou o tempo, caralho. Ah, mas eu não tava em plataforma pra acelerar junto com a porra do tempo, caralho. Tava sim. Agora. Pronto. Segunda. Ativem os lasers. Mas hoje é quarta. Vai lá, laser. Não, pera. O vídeo... É, no, vídeo, no dia que o vídeo sair não é quarta, tá, gente? Isso também. Best insolente. Mijo de véia. Jafar do caralho, vai lá resgatar a Aladdin lá da... Eu sei lá o que eu tô falando. Esses dias... Eu tinha até visto um pessoal falando que... Cara, achei que tinha morrido. Não, não. Eu até tinha visto um pessoal falando que o Retorno de Jafar era um filme ruim, velho. Ruim é o cacete, ruim é vocês que não lavam a louça. Tô zoando, tô brincando, cara grosso. Eu ando muito grosseiro, eu reconheço isso. Assim, Aladdin e os 40 ladrões eu acho ruim. Mas o Retorno de Jafar eu não acho ruim. Por mais que a animação dele seja bem inferior ao Aladdin tradicional. É, sim, porque aquilo lá ele usa as mesmas animações do desenho do Aladdin. Caso vocês não saibam, tem um desenho do Aladdin. Que muita gente também não... Que infeliz. Também. Feliz a sua tia. Que muita gente não gosta, mas eu acho até legal. Isso. Isso também. Vai devagar, tá? Assim mesmo. Era pra ter dado a rasteira, na real. Era você, Gabs, que não gostava do desenho do Aladdin? Eu nunca fui assistir muito, na real, o desenho do Aladdin. Eu acho que eu nunca assisti. Tinha um VHS que tinha dois episódios do desenho do Aladdin. Mas você para pra analisar, muito... o Retorno de Jafar já foi um começo pro desenho do Aladdin. Tá lá. Em parte é verdade, porque, tipo... Ele é como se fosse o início do desenho do Aladdin, porque até aquele ladrão safado... Do... O Gazen. Que era capanga do Jafar. Qual que é o nome do puto lá? Gazen, acho que é alguma coisa assim. Não. É do Retorno do Jafar mesmo. É o Abisual, alguma coisa assim. Abisuar. Como é que é o nome daquele puto? Nunca lembro. É que bonitinha essa roupa. Aí, ó. Roupa de meio de motoqueiro, não é não? Eu gostei. É roupa de motoqueiro real mesmo. Curti ela. Tá vendo? Roupa de frio. Aí, no desenho, esse ladrão volta, tá ligado? Olha lá, ó. Vai cada um pra sua fase. É mó bonitinho, velho. Bom. Bom, então tá lá, gente. A gente vai encerrar essa parte por aqui. Trofe derrotado. Próxima parte é só ruê. Só dar risada, só felicidade. O quê? Você falou que a fase mais difícil é que a Crash chegou. Eu acho muito mais treta a fase do Cortex desse mundo aí. É o final dela. Ai, meu Deus, por que você... Não só o final dela. Não só o final. O final pra mim é muito mais tranquilo. Não tô nem zoando, não. Nossa senhora. A parte anterior eu acho mais bosta. Bom, a gente vai ver como que vai ser na próxima parte do Detonado, tá? Então se vocês curtiram esse vídeo, deixem o like embaixo, se inscrevam no canal se vocês não estão inscritos, que a gente traz tudo mais um pouco sobre Crash Bandicoot. E Jafar. E Jafar. E aproveitem aí pra fazer o que vocês quiserem da vida de vocês, beleza? Então, é isso aí, galera. Falou, até o próximo vídeo e tchau!